se tem alguma coisa importante que os punks nos ensinaram, é o lema Do It Yourself, que em português quer dizer faz tu mesmo. Todo mundo sabe como custa caro comprar um instrumento em uma loja. Mas tu pode fazer o teu próprio instrumento em casa, com o material que tu tiver. Dá pra tirar som até do lixo. O radar foi até o Submarino Azul do Adriano Engel, que desde os anos 80 fabrica seus próprios instrumentos e efeitos. E de uns 5 anos pra cá, ele ficou conhecido pelos pedais de distorção que ele faz em latas de sardinha. Após confeccionar, o efeito eletrônico é disposto numa lata de sardinha, que também, né, é um objeto descartável, vamos dizer assim, né, nos dias atuais. Né? E acaba virando uma arte. Né? Nos últimos tempos, eu entrei numa outra linha, que é a amplificação, né, que a gente poder trabalhar com um instrumento, por exemplo, acústico, e amplificá-lo, né, na área eletrônica. Mas, da mesma maneira, eu acabo utilizando também materiais, né, recicláveis, como uma lata de atum, por exemplo, que acaba virando um amplificador para guitarra. Casualmente, essa lata eu vou chamar de Vietnã, né, que é um amplificador de sobrevivência. Vamos dar uma testadinha nele aqui, só para a gente ver se está funcionando. Na mesma linha, a gente vê um banjo assim, meio country, assim, né? De lata de goiabada. Né? Uma coisa bem rústica, mas um instrumento funcional, exatamente. Falta só o cavalete aqui, né? Dispor as cordas e sair tocando por aí, né? Campo afora, né? E esse corpo da guitarra já foi uma escrivaninha, né? Uma madeira de lei, né? Legal, né? Que essa guitarra, ela passou por uma enchente, ó, no momento. Eu tenho algumas histórias também. Aqui a gente consegue enxergar um teclado, ó, que está sendo construído. Um típico teclado anos 70, né? E a gente consegue, de cara, sacar que também é material reaproveitável, né? Tem uma carcaça de DVD, né? E o teclado em si, né? As teclas do piano são dominós de osso, né? Além de reaproveitar uma série de materiais que iriam para o lixo, agora o trabalho do Adriano tem um novo objetivo. Ele quer eliminar as substâncias químicas poluentes do processo de fabricação. Por exemplo, você não usar ácido para corroer a placa eletrônica, né? Então o trabalho está sendo feito em cima de uma retificadora, uma mini retífica. Então, na realidade, é uma mini furadeira, entendeu? Onde o trabalho é feito artesanal, né? Muito bem, para quem não sabe, o Márcio Petraco, além de músico e adestrador desses belos cães que a gente vê por aqui, ele constrói instrumentos. Agora ele disse que está meio parado, mas ele tem umas violas, uns banjos e vários instrumentos aqui. E eu queria saber do Márcio como é que começou esse... Vamos ver se ele fala e toca. Fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Na verdade, eu comecei com a ideia de fazer isso, porque tinha um amigo de infância que dizia, quando eu era pequeno, lá no interior, uma empregada fez um violãozinho de lata para mim. Eu disse, pô, essa empregada do cara fez, né, bicho? Então, não pode ser tão difícil assim, né? Na verdade, com o tempo eu vim a sacar que difícil é fazer um bom instrumento, seja ele de sucata ou com os materiais tradicionais, né? Fazer um instrumento assim para brincar é bastante fácil, né? E uma vez eu vi também um cara na rua, um mendigo, tocando um violino feito com uma lata, assim. Aí eu, pô, dei uma espiada. Saquei que o cara substituía essa parte da lata por madeira, né? Para prender nessa madeira aqui um braço. Sim. Essa é a grande questão estrutural, assim, né? Para o braço se manter íntegro aqui e tal. E aí depois fui fazendo experiências, assim, né? Teve um primeiro instrumento que eu fiz que ele era super sonoro, mas em poucos dias a estrutura dele entrou em colapso, porque ele não era rígido o suficiente para se manter inteiro, né? No início dos anos 90, o Márcio deu uma oficina de fabricação de instrumentos de sucata para menores infratores, na antiga FEBEM. E aí alguns instrumentos ficaram lá, que fazia parte do contrato eu deixar instrumentos lá, eles acabaram virando arma numa rebelião lá, apesar da gurizada adorar os instrumentos, né? Entre fugir de lá ou ficar lá com os instrumentos, queriam fugir, certamente. E meus instrumentos foram destruídos numa rebelião lá, esses que ficaram lá. Bom, tu tem mais uns instrumentos ali, né? Vamos... Alguns tem uns que estão meio desativados ali, né? Vamos que, dar uma... Tipo, são lá da época da FEBEM. Esse aqui tem uns acústicos. Esse aqui tinha um... O braço foi do primeiro instrumento que eu tive, né, de infância, lá, que era um cavaquinho fabricado mesmo, bacana. Mas o corpo é uma latinha de goiabada.
E o tampo aqui é um piso daqueles falso tabuão, assim, esse também depois ganhou um captador, né? Agora teve um problema estrutural no braço que não é na parte que eu fiz, é na parte que é original do instrumento, vamos deixar bem claro. Então precisa ser restaurado esse aqui, né? Esse aqui é um exemplo típico dos que a gente fez na FEBEM, lá, corpinho de lata, né? Com madeira aqui, né? O braço é madeira achada no lixo, tem buraco de prego ali que eu tirei. A única parte dela que é de um instrumento que era de verdade é esse pedacinho da escala, que é a ponta da escala de uma guitarra velha que estava indo para o lixo. Né? Claro, ela, braço, esse braço aqui continuava para cá. Sim. E eu cortei ele aqui para fazer um instrumento menor. Aí faltava o traste 12 ali, eu botei um grampinho de cerca ali, ó, só na primeira corda ali, para ter a 12ª casa aqui na corda mais aguda. Aqui. Esse funcionou por muito tempo e é muito legal que tu bota ele, pô, embaixo do casaco, assim, né? É muito portátil, assim, é barbado para tu levar para tudo que é lugar e para praticar, para tocar. Quando eu fabriquei esse instrumento, eu nunca tinha visto um de verdade, vamos dizer assim, né? Um importado. Tá? É, o teu primeiro. É, estilo desses aqui, na época, eu nunca tinha visto um importado. Eu só tinha esse, então não tinha uma referência para comparar, saber se esse era bom ou não. Com o passar dos anos, eu fui tendo contato com outros instrumentos confirmados, clássicos, americanos, antigos e tal, e eu vejo hoje em dia que esse instrumento não perde para os bons, assim, tu me entende? Porque é um instrumento muito simples na sua concepção, assim, né? Ele não tem a jogada de ter os trastes, como o cara toca com uma barra de metal, ele não precisa ter um braço fininho, confortável para tocar, pode ser um braço grosso. Então é muito mais simples de fazer, assim, por natureza mesmo, né? E esse aqui é todo de sucata, né? Inclusive as peças, é, o hardware aqui, né? Tu vê que tem duas tarraxas douradas, quatro cromadas aqui. Até as cordas mesmo, como ele é mais curtinho que uma guitarra, quando as cordas arrebentam na guitarra, não dá mais pra botar na guitarra, eu passo pra ele aqui também. Então é reciclagem direto. É, a escala eu fiz questão de deixar ele com visual podrão, assim, porque eu tenho uns americanos confirmados, bacanas, assim, e às vezes a galera confunde um com o outro. Bom, então tá, Petraco, vamos tirar um sonzinho dele, de repente, aí, pra encerrar. Vamos tocar. Oh,